Jogo Aberto de volta, aqui, TV Tarouba, Você está assistindo uma entrevista com o gerente-geral da Sanepara aqui no norte do Paraná, o Sérgio Baus, que está falando sobre esse novo modelo, não é? esse contrato de programa que vai ser, certamente será assinado aí com a Prefeitura de Londrina. Sérgio, o prefeito eh, havia dito em entrevistas, inclusive aqui na televisão, que queria um modelo de tarifa que trouxesse vantagem, uma tarifa menor para o. O cliente né, da Sanepar. Isso não foi possível, não é? isso não entrou. A tarifa que a Sanepar vai, co vai cobrar nesse novo contrato, ela tem um parâmetro como tem hoje, né? É o mesmo parâmetro de hoje. É isso ou não? Fernando, exatamente isso. Olha, mas foi até bom essa, essa pergunta para o nosso telespectador entender. Que desse contrato, é um contrato bem diferente, por isso que eu falo que esse contrato. Vai ser modelo. Será modelo para a América Latina, por quê? Porque dentro desse contrato de programa, você tem o um Plano Municipal de Saneamento Básico, que a cada quatro anos você tem que fazer uma revisão. E no quinto ano, você pode pegar esse contrato de programa e reajustá-lo. Então, se tiver um novo modelo tarifário a nível de Brasil, a nível de. de hoje, você é, estabelece esse modelo tarifário. É, em virtude de, de falta de universalização de saneamento. Então você tem que universalizar o saneamento, colocar o saneamento onde as pessoas precisam, principalmente nas camadas mais pobres, onde você tem um problema maior de pobreza, que lá você exige maior investimento de saneamento para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Mas esse modelo, até chegar à universalização, ele pode ser revisto. Então é um contrato que a cada quatro anos você revê ele e no quinto ano você corrige alguma possível distorção. Você tem que ter um equilíbrio econômico e financeiro ajustado, mas, naturalmente, você faz uma avaliação. Esse novo plano, plano, plano municipal de saneamento básico, novamente, é levado, então, a público, para a população poder também inserir alguma sugestão ali e fazer um, um ajuste no contrato. Então, é um contrato, por isso que eu falo que é modelo, que ele trata... Então, se tiver um novo modelo tarifário, a nível de Brasil, a nível do Estado do Paraná, como a Sanepar é a referência, com certeza absoluta, a Sanepar seria a primeira empresa a adotar uma tarifa diferenciada. Perfeito. E isso, para o cliente, não vai mudar nada em termos de valor. Vai ter os ajustes de acordo com inflação, essas coisas. Exatamente. A própria empresa que fez essa avaliação dos ativos de Londrina também fez a avaliação do modelo tarifário. Eles andaram em várias cidades onde o saneamento é municipal... Onde é privado e onde também é estatal. A nossa tarifa ela não é cara. nossa tarifa é adequada ao modelo de qualidade que a SANEPAR exerce. Então, teve algumas cidades que foram encontradas a tarifa um pouco mais barata, mas o tratamento precário, o saneamento precário, e alguns pontos também onde a tarifa seria um pouco mais elevada que a SANEPAR. Então, a Sanepar ela tem que ter um equilíbrio para poder fazer os investimentos ao longo dos anos e dar a segurança que a cidade precisa. Essa segurança, qual que é a segurança que eu falo? Nós inauguramos agora, em janeiro, uma estação, a segunda etapa do Tibagi, que ela permite você, só com a colocação de mais equipamento, para os próximos 30 anos não ter mais problema de falta d'água. Mas antes que chegue os próximos 30 anos, por isso que eu, nós estamos trabalhando, daqui a 15, 20 anos, nós estaremos já começando a... A pensar em construir uma nova estação, que depois de 30 anos, essa, essa estação, se Londrina continuar o desenvolvimento e a região continuar o desenvolvimento atual, essa estação ela chega no final da capacidade de produção. Entendo. Ô Sérgio, e a questão da tarifa social? Isso também está no contrato e muda alguma coisa em relação à tarifa que existe hoje? Não, a tarifa social ela é feita para dar. É, água tratada, dá qualidade de vida, principalmente para as famílias mais carentes. Hoje elas pagam 11,25. Ela pode sofrer algum reajuste, mas nunca, tirando o lado social, para atender realmente as pessoas mais carentes da cidade. Tem que se enquadrar dentro do critério do, do programa da tarifa social, mas se enquadrando, nós não teremos problema nenhum de atender. E o que nós queremos, na realidade, é que as pessoas pagam uma, uma tarifa módica. E tenha realmente a qualidade de vida garantida. Qual é o mínimo hoje da, da tarifa social de, de uso, de volume de, de água? Qual é? Para se enquadrar na tarifa social, teria ter que ser 2.500 litros por habitante em cada residência. Tendo esse consumo, está é, enquadrado na tarifa social uhum. e paga isso com água, esgoto 11,25. Pelo levantamento da Sanepar, quanto cada cidadão. Qual é o per capita, digamos, de consumo hoje de uma cidade como Londrina? Cada um de nós consome quantos litros de água? Em Londrina, né, o consumo de água, por dividir por todas as, as, as contas que nós temos, o consumo por família é em torno de 11 e 20, 11, 30 metros cúbicos por, por família. Então não sai muito dos, tipo, 3 metros cúbicos por mês para cada, cada cidadão. E quanto custa o metro cúbico? Hoje o custo nosso é em torno de... O custo do valor do metro cúbico entregue é de R$ 3,60 a 3,70. Então, por isso que a tarifa cruzada, ela subsidia uhum. principalmente a, a, a família mais so carente. E a tarifa social. Então, quando você tem a tarifa progressiva, ela é para fazer uma correção uhum. e ter um preço justo para quem gasta mais, Sim. pague um pouco mais. Sim. E o lado social, que é as pessoas carentes, que pagam o valor, que é subsidiado, então, pelas pessoas que pagam. Um valor maior. Esse quem paga mais o que são indústrias? O, a nossa tarifa industrial hoje é a tarifa mais barata a nível de Brasil, até para atrair um pouco mais indústria para o Paraná. Mas é diferenciada a tarifa comercial. Do, do residencial. Do residencial. É a tarifa é diferenciada. É a tarifa é diferenciada. diferenciada né? A tarifa comercial e a industrial são tarifas diferenciadas. Uhum. E depende da atividade industrial ou é universal? Não, é universal. Né? Nós temos aí o valor do metro cúbico para a indústria, isso é, é para todas as indústrias, também uhum. para o comércio, também para todos os comércios. O pequeno comércio também tem uns contos, que é o caso do escritório de, de advocacia, uhum. um escritório que presta uma, uma pequena empresa, então tem uma diferença, uma diferença também, que é uma tarifa para o pequeno comércio. Certo. O Sérgio, é, a gente tem ainda em Londrina alguns pontos. Por exemplo, né? essas empresas terceirizadas da Sanepar, que deixam esses buracos na rua, né? você passa lá, tem aquele monte de terra, coloca a placa e escrito lá, obra Sanepar. Tem gente que pensa que é a Sanepar que faz aquilo, né? mas é uma empresa contratada pela Sanepar. Como resolver isso, Sérgio? A gente sabe que tem prazo, já foi falado, já foi mostrado, mas sempre tem empresa que acaba deixando aquela coisa feia lá na frente da casa dos moradores. Como é que vai resolver isso nesse novo formato de contrato? Nesse novo contrato, até antes de celebrar o novo contrato, nós fizemos já uma reunião agora há pouco tempo atrás e tem melhorado. O presidente da Sanepar, o prefeito, tem cobrado diariamente para que melhore esse trabalho. A Sanepar paga direitinho, paga bem e paga para fazer serviço de boa qualidade. Eu já fiz a reunião com todos os fornecedores, eu estou fazendo isso em todo o norte do Paraná. Que aonde for aberto uma vala, que seja na rua ou no passeio, a reposição tem que ser bem feita. Não interessa aonde vai ser feito. Tem que ter um padrão, e o padrão que nós pagamos é o padrão bem feito. Nós já fizemos uma reunião com os terceirizados, com os nossos fornecedores, e a exigência a cada, vi, a cada dia será maior. Qual é o prazo que a empresa tem para arrumar? nós Dentro do contrato de programa também estabelece lá que até 10 dias nós precisamos, então, é, solucionar o problema da principalmente de, de pavimentação de rua. Certo. Agora, a calçada tem alguns detalhes, que aí o nosso, nosso cliente tem que, tem que entender, que tem algumas calçadas que nós chamamos de calçadas especiais. Tem gente que viaja, às vezes, para a Europa, acha um piso bonito na Europa, traz para cá e fala, olha, eu vou colocar na frente da minha, da minha calçada. E as, as características de, da nossa região, você constantemente, nós precisamos substituir as redes, ou estender mais rede coletora de esgoto fazer alguma intervenção. E, às vezes, se a pessoa não tem uma reserva técnica lá para repor o mesmo piso, se você não, não, não encontra no mercado, fica difícil você repor. Então, essas pendências nós estamos tratando. Nós tem uma legislação também que passou pela Câmara de Vereadores, uhum. é, acho que a partir de 2005, que estabelece lá o padrão de, de reposição de calçada. Nós vamos entrar nesse entendimento para quem não tem o piso para repor, para nos fornecer, para para o indicar onde comprar, nós estamos vamos atender, então, com aquilo que preconiza a lei que foi criada dentro do município de Londrina. Correto. Nós tínhamos dois pontos também, Sérgio. Isso já está, eu posso dizer que está bem raro de acontecer, que era no Vista Bela e no União da Vitória. Alguns momentos, assim, da de, de água não chegar lá. Os moradores, ah, estamos sem água aqui. No Vista Bela e no União da Vitória. Confere essa informação? Isso já está já resolvido? Está sendo resolvido? Nós fomos pego de surpresa também, até como os moradores da própria Vista Bela. Quando construíram o Vista Bela, não, não, não se pensaram, lá não, não foi pensado a infraestrutura necessária para atender a demanda que seria muito grande. Ali a maior parte lá são, são prédios, são pequenas edificações, mas são construções verticais que a maior parte não tem aquela reservação adequada. Então essa reservação ou passar por lá, a é parte tem que fazer essa reservação. Então sem o um estudo adequado de infraestrutura necessária para atender a região. Mas nós de imediato nós colocamos já dentro do nosso programa de investimentos, é, inserimos mais um reservatório lá naquela região do Vistabella e hoje isso já está já está sanado. O caso da União da Vitória, a União da Vitória tem algumas áreas ali que são áreas de, de invasão a áreas até irregulares. Que por motivo até de, de legislação, até a legislação ambiental, tem alguns locais que, você, que não te permite você atender com rede coletora de esgoto. Até nessa questão é importante essa questão, porque tem alguns bairros que será impossível, às vezes, você é trabalhar a universalização, que tem a área irregular, uma área de nascente, uma área de preservação ambiental. Não pode fazer obra lá. Essa nepal é proibida. É como que eu vou universalizar o. O saneamento nessa região. Então, isso tem que ser feito um trabalho, então construído, uma parceria entre a prefeitura, entre a Coab e a Sanepar, de re relocar essas, pessoas, essas famílias numa área segura, para você, então, você universalizar o saneamento. Por isso que a gente fala aqui que, às vezes, as pessoas ficam revoltadas, que ocupação em áreas de preservação permanente, além do risco que a pessoa. Se submete, se expõe ali, né, de um acidente, de uma enchente e tal, tem mais isso ainda, né? Depois vem reclamar aqui mesmo na televisão por que não chega determinado serviço lá. Ô Ou, Sérgio, outra questão que eu queria abordar com você é o seguinte: apesar de tudo isso que a gente está vendo, não é, De uma garantia, uma segurança de abastecimento que a gente tem na cidade, isso não significa que dá para esbanjar, né? Tem gente que acaba esbanjando, né? Tem gente que acaba fazendo água, uso nossa. inadequado a água nossa, é água boa para beber, não tem uma água melhor para beber que a água nossa. É considerada das melhores águas do Brasil. E a Sanepar hoje, nós recentemente inauguramos um laboratório em Curitiba, que esse reservatório também é de Londrina. É um reservatório, o maior reserva maior laboratório de análise que foi construído na América Latina, por empresa de saneamento básico. nós temos um laboratório grande para atender a 74 cidades. E o de Curitiba também, para dar algum, alguma atenção de algumas análises que nós não conseguimos elaborar aqui no, no nosso laboratório. Só para conhecimento da população, só para a água bruta. Para a água bruta, nossa, nossa água in natura que nós pegamos lá do rio e trazemos para tratar na estação de tratamento, nós temos 70 parâmetros que nós analisamos antes de, de tratar, para verificar se tem algum risco de contaminação essa água, principalmente no que se fala sobre agrotóxico. Então, a Sanepar, ela monitora e ela te dá uma tranquilidade, te dá uma segurança muito grande da água que você distribui para a população bebê. Então, é essa tranquilidade que a Sanepar traz para a população, é uma sabe, uma coisa histórica a nível da América Latina, é uma referência a nível nacional. Nós estamos recebendo visitação de toda, toda a América Latina para conhecer esse laboratório, para verificar a complexidade dele e o cuidado que a Sanepar, o zelo que ela tem com a qualidade da água perfeito Sérgio até um, uma hora seria interessante a gente até fazer uma outra entrevista para falar desses pontos e eu queria falar também sobre Arapongas mas não vai dar tempo infelizmente o nosso tempo aqui terminou mas eu quero te agradecer pela presença aqui no programa e deixar o convite para uma próxima entrevista sobre quem sabe já com um novo contrato eu quero agra agradeço Fernando e também queria agradecer os colaboradores da Sanepar eles que construíram essa segurança que a Sanepar tem hoje a Sanepar é boa é com o trabalho de cada colaborador nosso. Então, que deram essa tranquilidade para nós estabelecermos um novo contrato com Londrina. Eu queria, de prontidão aqui, agradecer a cada colaborador da Sanepar que nos ajuda a levar a nossa missão. São quantos hoje? Hoje nós temos 1.157 colaboradores na, na GGND. Tá certo. Sérgio, obrigado mais uma vez, uma boa noite para você. Obrigado, eu que agradeço. Aí o Sérgio Baus, gerente geral da Sanepara, aqui no norte, no nordeste do Paraná, falando no jogo aberto que volta na semana que vem. Você fica agora com o Jornal da Band. Hein? Uma boa noite e até sábado.